Olhe para esta foto da Segunda Guerra Mundial. São 2 caminhões avistados ao longe. Mas olhe de novo, observe atentamente. Apenas um deles é real, o outro é uma réplica feita de borracha. Foi assim com centenas de caminhões infláveis e também com tanques, com jipes e outros veículos de borracha, até mesmo com aviões de mentirinha, que os Estados Unidos conseguiram enganar os alemães. Uma tropa falsa, conhecida como The Ghost Army, o Exército Fantasma, que fingia ter vários homens e armamentos, que simulava ataques e batalhas com efeitos de luz e de som, e que transmitia mensagens inventadas para confundir os inimigos. Olá, amigos da história! Esse aí foi um dos episódios mais incríveis, uma das estratégias mais ousadas e talvez a aventura mais louca vivida durante a Segunda Grande Guerra. Em 1944, o exército americano criou uma unidade secreta para enganar os nazistas nos campos de batalha na Europa. E para isso recrutou soldados extraordinários, criativos, engenhosos, os 1.100 homens que formaram o 23º Quartel-General das Tropas Especiais vieram de todo o país e de todas as classes sociais. Alguns eram graduados em universidades de prestígio, outros haviam deixado os empregos como frentistas de postos de gasolina em pequenas cidades. Vários deles eram pintores, escultores, escritores, engenheiros e operadores de rádio. Alguns também eram soldados de carreira e outros eram recrutas. Dessas fileiras também vieram diversos artistas aclamados, fotógrafo e até um estilista de moda para criar uniformes sob medida. O Exército Fantasma enganava com truques de ilusionismo. Esses soldados se embrenhavam nas florestas da França para evitar o avanço das tropas de Hitler, fingindo que os aliados tinham um grande poder bélico, igual ou superior ao dos alemães. Os veículos infláveis podiam ser reposicionados da noite para o dia, fazendo parecer que as tropas americanas haviam se movimentado, e eles usavam uma escavadeira para criar marcas no chão, como se fossem rastros dos tanques falsos. Engenheiros de som gravavam, mixavam e depois tocavam em potentes alto-falantes os barulhos reais de tanques, de caminhões e até da montagem de pontes flutuantes usadas para cruzar os rios, para dar a impressão ao inimigo que ouvia de longe de que as unidades estavam em movimento. Havia ruídos gravados e prontos para aparentar diferentes cenários. Havia até mesmo a voz gravada de um sargento ordenando a um soldado para apagar o cigarro. À noite, eles usavam flashes para simular disparos e assim atrair o fogo inimigo para longe da artilharia americana. A unidade montava esse armamento inflável a uns 500 metros de distância. Os flashes eram produzidos com cartuchos com pólvora acionados eletricamente. Os disparos reais e os flashes eram sincronizados através de linhas telefônicas entre a artilharia de verdade e a falsa. O Exército Fantasma também usava o código Morse para enviar mensagens falsas, dando a ideia de que unidades aliadas estavam na vizinhança, mesmo quando já haviam saído. E não é só isso, eles também enganavam os alemães que atuavam como espiões infiltrados nas cidadezinhas.
Mas como? Bom, por exemplo, para fingir que eram uma determinada divisão do exército chegando a uma localidade, os artistas pintavam os símbolos dessa unidade nos veículos e circulavam com eles pelas ruas. Cada caminhão trazia 2 homens na parte de trás para fazer parecer que estava repleto de soldados lá dentro. E depois os caminhões podiam ser repintados com símbolos diferentes e conduzidos pela cidade novamente. Além disso, eles também costuravam diferentes distintivos nos uniformes e daí interagiam com os moradores, batiam papo e espalhavam os boatos para descobrir quem eram os espiões que levavam as notícias falsas adiante. E o Exército Fantasma criou até mesmo generais falsos. Um desses generais de mentirinha, certa vez acompanhado de soldados armados, teria chegado até a fazer uma inspeção no front. Tudo em nome do realismo, ousadia que várias vezes esteve perto de ser desmascarada. Foi o caso de 2 civis franceses que de bicicleta se aproximaram o bastante para ver os soldados do Exército Fantasma levantarem facilmente um tanque que devia pesar umas 40 toneladas. Os intrusos acabaram expulsos pelo cabo Arthur Shilston, que deu a primeira explicação que lhe veio à mente dizendo: é que os americanos são muito fortes. Os efeitos sonoros gravados e reproduzidos eram tão potentes que teriam um alcance de vários quilômetros, o que enganou não só os alemães, como também as tropas americanas próximas. Um coronel de uma unidade adjacente chegou até eles à noite e disse: "O que todos esses tanques estão fazendo aqui? Ninguém disse nada sobre os tanques estarem aqui." E daí eles responderam: "Senhor, nós não temos tanques aqui." E o coronel retrucou: "Não me venha com essa, eu sei o que eu ouvi. São tanques." Também houve uma vez em que um piloto aliado pousou no que ele pensava ser um campo de aviação, mas na verdade era apenas um aeródromo falso projetado para enganar os batedores inimigos. Ao todo, o Exército Fantasma encenou cerca de 20 batalhas de mentira entre 1944 e 1945, começando pela Normandia 2 semanas após o dia D e terminando no Vale do Rio Reno. Mesmo correndo sempre muito perigo durante essas operações, o Exército Fantasma perdeu apenas 3 homens na guerra e conseguiu salvar milhares de vidas, já que eles ficavam quase sempre perto da linha de frente. Eles nunca foram descobertos pelos inimigos e cada centímetro de terreno ganho por meio de trapaças significava que outros soldados foram poupados de tomar aquele território à força. A existência do Exército Fantasma só foi revelada publicamente no ano de 1996. É bom lembrar que, além dos Estados Unidos, outros países também usaram essa tática de veículos e de armamentos falsos, mas foi o sucesso das missões do Exército Fantasma que inspirou o resgate desse episódio histórico em livros, revistas, documentários sobre um grupo de soldados inusitados que se armaram não com rifles, mas com a imaginação, criatividade e inteligência para ajudar a vencer a guerra. Muito obrigada por assistir. Deixe um like se gostou, se inscreva no canal para acompanhar outras novidades como esta e até a próxima com uma história a mais.